comida. Pizza. Um sonho no LOL. Ser campeão mundial. Jogar de Brown é... chatice. Odeio. Um ídolo. CoreJJ. Suporte mais difícil que já enfrentou. CoreJJ também. Se eu não fosse suporte, eu seria... Bolt, sei lá. Quando o Micão joga de Kog AP, eu... Dou risada. Melhor suporte brasileiro. Celso. Um jogo inesquecível. Bem contra a T1 em 2017. Absolute ou Micão? Um trio amoroso.